Eu acho que a troca do ministro da Saúde não vai resolver grande coisa. Isso porque o próprio ministro novo já disse que a política do governo, quem estabelece, é o presidente da República. Então, a situação vai continuar como está, sem alteração nenhuma. Aliás, nem sei como Bolsonaro promoveu essa alteração. Não precisava. Vai continuar tudo como está. O mais importante disso tudo teria sido o presidente Bolsonaro ter a humildade de reconhecer que está errado na condução dos negócios da pandemia. Talvez fosse querer demais dele, mas é a única maneira de a gente imaginar uma alteração nas coisas que livrará o país de problemas cada vez mais sérios. Até a próxima.